devagar que o trem vem vindo. Aí outro cachorro, tem um monte de cachorro. Tanta areia aqui, né? É, aqui tem areia pra caramba. Olha outro cachorro lá sentado no garoto. Pedágio. Pagar pedágio. Não vai poder passar aí. Tem um povo fincado. Sai da frente aí, ó. Sai da frente, Julie. Julie, vai. Vai, moçada, vai. Estação de Japurá. É, fi. Tá passando bem hoje. Japurá, Japurá. Será que eu ia beber café ou ia beber água? Pinga. Olha lá. Rio São Domingo. Japurá. Tem uma galhada ali. Olha lá. Olha só. É uma zola ali. É uma morrendo, pega a curimba, né, mano? Pega mesmo, mano. Tá. E pula os peixes, hein? Pula peixe. Tem muito peixe, olha, nessas beiras lá, olha. É, olha. Beirada com os peixes andam. Naquele guapé. Vou vir pescar qualquer dia. Suja a água, né? Uhum. Ah, sucuri. Esse lugar que é bom para armar. Peixe sucuri. Ah, vem direto. Você vê, mais tarde o pessoal vem. Hoje é feriado. É, velho. Eu sei que olha, o tempo passa. O tempo passa, hein? Acho que o Solar falou: acho que tem gente querendo me cobrar hoje, logo cedo. Não vou falar que eu tô dormindo. Lavo, Siqueira. Ô Zé, acorda, Zé. Acabamos de chegar aqui no sítio do Thiago. É. Aqui. Só pintou a casa? Tem carne em cima da mesa. Ah. Tem carne aqui em cima da mesa. Aí, Zé. Pintou a casa? Zé Roberto pintou a casa já. Ei, porca pipa. Acho que o Zé dormiu aí hoje, hein? Tá dormindo. Tô dormindo. É o sítio do Zé Roberto. Parece que não mora ninguém aqui, Mário. Parece que não mora ninguém aqui. Não, já tá aqui. Ah. Aqui dá pra ver o sítio do meu pai, ó. A casa. Tá pertinho. Só falta pintar a casa. O Zé vai pôr piso aqui no chão. Vidrificado. Aí. Acabou com a casa. Chupa limão. Os anão. Os anãozinhos. Escapou, o Zé não viu isso. Você vê? Fica de louco. Só espichar ele. É, Zé Roberto? Cunhanhô. Você tá querendo limão ali, tá cheio.
Aí, Mário, olha lá. Olha aqui. Achou pouco? Vai cair teu pé. Olha a cerca aqui. Cuidado, hein? Olha, amigo. Olha aí. Você não quer limão, Mário? Aproveita que é de graça. Tá tudo azedo. Tá tudo azedo, né? Vai de pedal, né? Olha que limão. Porca pipa, viu? Duro que tá. Meu Deus do céu. Jesus. Agora vai ser difícil de mal, viu? Né? Olha, tu vai saco levar um meio verde, né? É. Vou esse meio verde. Pega lá, Mário. Muita carne, né, mano? É. Chupa, limão. Ah, não trouxe açúcar. Ó, Mário, você só não dá jeito. Aí, enche aí. Tá chorando aí? Aí já fica congelado. Isso, já faz o suco pra não beber. Já tá verde, já fica congelado. Né? Aí, fica aí chorando que não tem limão. Limão é pra meio verdão. Pegamos muito maduro. Aí. Vai, Zé. É doce. É doce. Não quer? Não. Chupa aí, tá querendo. Água. É. Aí. Aqui em Girinha você não gosta. Pegar tamarindo. Tamarindo, né? Pra cortar o pé, levar o pé. Isso. Corta um galho, leva de arroz. Olha lá. Coisa de louco o negócio aqui. Corta um galho, leva de arroz sentado. Vai. Cuidado para não derrubar no chão para estragar, hein? Cuidado, deixa. Santiago jogou todas as coisas dele pro lado de fora aqui, ó. O Zé falou, pai, joga tudo fora. Tá girindo. Olha o cavalo lá. Olha lá. O nego joga fora o limão. Meu pai, enquanto não encheu o isopor, não vai embora. O Zé Roberto vai cortar tudo. Zé... É. Tá cheio de móvel novo aí. Aí, água. Olha lá. Thiago fala assim, morió, dá pra enganar bobo. É, filho. Olha o Zé Guilherme. Roberto! Aí. Olha se tem alguma coisa na geladeira. Ixi, tem cerveja. Fogão. Você quase um Zé aqui. Ixi, cadê os cupim? Deixou milho aqui pra quê? Deixou milho aqui pra quê?